Fala galera, beleza? Rodrigo Passos do canal, olha que faz o tutorial e seja bem-vindo ao canal. Galera, o vídeo de hoje é para galera que está com um problema aí de som no Motorola. O som não está saindo, não está realizando chamadas, o som não sai e vou dar umas dicas aqui, espero que ajude vocês. Vamos lá? Bom, quando o som não está saindo, uma das coisas que a gente faz por padrão é ir nas configurações, Requer um pouco de atenção aí, tá galera? Então. Foca no vídeo aí. Vai em configurações. Você vai localizar aí o apps né apps e notificações. Clica nele. Aqui no meu caso está apresentando alguns apps. E aí tem a opção ver todos os apps. Clica nele. Espere carregar. E aqui em cima nos três pontinhos você vai clicar aqui e mostrar sistema. Beleza, aí vai aparecer todos os aplicativos do aparelho. E aí você tem que achar três aplicativos aí que está no meio aqui. Eu vou mostrar para vocês rapidamente e o que a gente vai fazer com eles. Então, o primeiro que a gente vai localizar aqui Gerenciamento de Chamadas. Então, você vai clicar nele. Você vai fazer o seguinte: força parada. Vai em armazenamento, limpa cache e limpa dados. Beleza? Volte aqui. Vai agora localizar mais dois aplicativos. O segundo aqui é o serviço do smartphone, né? Um desenho do telefoninho também. A gente força a parada. E limpa. Cache, limpa, dados. Beleza. E mais um aqui embaixo. Que é o telefone. Você força a parada. Desativa vai em armazenamento, limpa cache e limpa dados. Bom, pessoal, esse aqui é o procedimento, o que tem que fazer agora. É fundamental que após fazer isso, você desligue o seu aparelho. E é isso que eu vou fazer aqui agora. Já a gente volta. Beleza, o celular reiniciou. Eu percebi que o ícone do telefone sumiu, ele não está aqui porque a gente desativou ele, tem que ativar novamente. Não esqueça de ativar, senão o ícone do telefone você não consegue fazer chamadas. Então vamos voltar lá em configurações. Não assustem com esse ícone que sumiu, viu galera? Vai no mesmo procedimento, né? Apps e notificações. Mostrar todos os apps. Mostrar sistema. E você vai localizar o aplicativo Telefone, clique em ativar. Ele vai estar aqui nos ícones. Você pode tentar realizar aí uma chamada. Creio que vai ajudar muita gente aí. Beleza, pessoal? Espero que tenha curtido. Se inscreva no canal. Olha que faço tutoriais. Muito obrigado e até a próxima. Valeu. Fui.